Você está pensando em fazer aquela imagem com um drone? De fundo você está vendo um barulhinho? Aqui temos um drone especialmente para você. Daí de casa você quer fazer a imagem espetacular do seu comércio? Entre em contato com a Lagoa TV pelo 999-30-3734 ou entre em contato 3672-2835. Aproveite essa oportunidade. Um motociclista foi vítima de um assalto na estrada Bom Recreio, em Cerro Grande do Sul, na noite do domingo 1º de julho. Conforme as informações, o indivíduo do município pediu ao proprietário da motocicleta uma carona. Logo após ao saírem, o indivíduo ameaçou o condutor com uma faca em seu pescoço e anunciou o assalto. A vítima ainda foi agredida com chutes após descer do veículo. O homem, que também estava armado, fugiu com a motocicleta Titan 150 de cor verde, placas ILW 4058. O caso foi registrado na Delegacia de Polícia de Camaquã.